Oi. Oi. Vamos lá embaixo. Eu estou falando e você não. Oh. Tá. Aí, escolhe alguma coisa aí pra nós jogar.
Eu vou colocar meu celular pra carregar na cozinha, então não vou ver nada que tu mandar. Vai, vai, vai. Ai, meu ritmo do. Ai, que barulhinho baixo. Nossa senhora, Leque. Não. Deveria ser cantor, tá, pai? Ai. Peraí. Foi. Onde é que tu tá, maluco? Você é o pinguim, né? Caraca, não tô te vendo não, irmão. Você tá me ouvindo, mas não posso, né? Ah, tá, sei, aqui, ó. Vamos perder porque entrou alguém bom. Ah, meu Deus. Não lembro nem que botão que eu pego as coisas. Foi mal aí, cara. Ai, ai. O Pedrinho de tática, pai. Pedrão. Pedrão. E tem bolinha. Ai, ai. Era uma pessoa tão normal, tinha que se conhecer. É daqui. Vamos lá, Glepper. Um arco de onda de choque. Só tem esse arco. Sério, carro horroroso. Cara, eu não sei o que eu vou pegar não. De cura. O que você acha que eu pego? Valeu mesmo. Sério. Tá, esse daqui. E partiu. Que ladrão de kill. Nossa senhora, já tomei uma. Eu não tava agachando, eu tava dando um capt-lopt. Ah, vai se ferrar, seu cachorro velho. Sério mesmo. Eu só dou um tiro na minha vida, quando dou outro, pega minha kill. Ué, eu voltei por quê? Tá, vamos ver minha configuração enquanto isso. Eu acho, ó, 4RQ, aí aqui, 2 e 1. Deixo 1, né? É, a melhor coisa que eu posso fazer. Não, coloco no 4 ou 3. Aí eu deixo um disponível. Não sei. Tem um maluco que tá me assistindo aqui, mas não. Nada.
Ai, caraca, comecei sem arma. Não pude nem escolher mais arma, não. Caraca, cara. Nossa, tô lagado demais. Matei, matei. Eu tô travado numa bosta. Tu pega minha kill. Ah, tá, eu morri, morri. Matou quantos, Pedro? Como é que eu vejo? Nossa, não matou ninguém, eu matei um. Ah, moleque, matei dois. E agora, hein, filhão? Nossa, agora tu me matou bonito. Nossa! Ui, fui demais, irmão! Não vem atrás de mim, não! Sério mesmo! É, eu te respeito muito! Nossa, você deu uma gente, meu Deus! Caraca! Me deixa eu pegar na P90, por favor. Aí. Não! Tem 16 no maluco, não é possível. Ai, lagou. O maluco tava atrás da parede. Ai, caranha. Nossa, tô lagado demais. Eu pulo, meu boneco tá dentro da construção dos outros. Famoso 3K, né, família? O cara atravessou a construção, hein? Eu tenho. Caraca, te deu um 116, hein, filhão. Ah, veio de costas. Ah, otário, ainda perdi uma kill. Tem um maluco que tá com 23 kills. Nossa, maluco, eu tô muito lagado, eu juro. Achou que ia pegar minha kill, né, filhão? Achou errado. Opa! Ah, tá me zoando, só tem papa kill nesse jogo. Boa. Matei quatro, né, papai? Ah, é, até agora eu não mostrei mais a habilidade construindo. Ah, agora eu sei por quê. Não, esquece construir. O meu bom não é muito construir. Nossa senhora, pai. Ó, tem um nojento que não sabe usar outra arma. Não sei que 90. Ah. Ah, beleza. Não, 4 kills. Eu volto pro lobby quando morro 20 vezes. Sério mesmo.
Caraca, tem um maluco que não é visto há 2 semanas. Não. Ai. Olha, maluco, eu não sei o que é que tu vai fazer. Sei nem onde você tá. Ah, tá, você tá ali. Tô indo. Ué. Box fight. Box fight. Beleza, tô vendo aqui, ó. Ah, que otário, ele tentou pegar minha kill, mas não conseguiu. Você chora, né, filhão? Que otário. Oh. Foi mal. Oi, Pedro, tudo bem? Então, é o seguinte, olha, eu tô tentando conversar assim, mas não adianta. Tô zoando, cara, você é um boboca mesmo, né? Meu Deus do céu, cara, tu tem que se tratar, beleza? Otário. Cara, tá um maluco que não joga 3 dias, 2 semanas. Ó, 2 semanas. Tá doido. Não, irmão, não. Eu sou horrível. Vai ser primeiro. Otário. Chernobyl. Tchau. Cara, depois você coloca aquele modo de duplo. Acho que a Natalina é bonita, né?
Restaurando a lua. Oi? Oi. Conecta aí direto, Mari. Direito. Como assim? Conecta aí direito. Leandro. Que? Oi? Oi. Bom? Oi. Oi. Não, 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 não. Oi, tudo bom? Leandro. Que? Oi? Oi. Tá me ouvindo? Tô. Você tá me ouvindo? Oi. Oi. Rafa. Oi. Tá me ouvindo, Rafa? Ah, Mari, para de mudar. Ô, Rafa, tá me ouvindo, né, Rafa, seu engraçadão? Rafa, ô. Cadê você? Cadê você, Rafa? Oi. Maria, me dá aí a manete. Pra Oi. colocar no canal de grupo. Oi, você tá no canal de grupo. Clica em A ligado, minha filha. Tá ouvindo? Pois Tá é. ouvindo? Você está me ouvindo? Tá ouvindo? Tá dando pra me ouvir, Tô ouvindo, tô ouvindo, tô ouvindo. Leandro. Oi, Oi. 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 Tá ouvindo, tá ouvindo? Você tá vendo, tá? Rafa, eu tô te ouvindo. Você tá me ouvindo? Faz emote. Se você estiver me ouvindo, faz emote. Ah, ele tá me ouvindo, só que. Só que eu não tô ouvindo ele. Oi, oi. Tô vendo. Se você quer timinho, faz emote. O Sua Rafael. diva diamante, meu destino. Você é a diva diamante. Deixa eu falar, seu destino deixa eu falar. Meu destino é ser filhote. Não vi. Eu sou o noob diamante. Meu destino é ser filhote. Nossa senhora, Rafa. Toma. Isso é 200, irmão. Vai cair em cima do cara, vai cair em cima do